Recuperação do asfalto estaria priorizando bairros nobres. Moradores dizem que recuperação demora para chegar à periferia. Eu quero levar até essa informação ao Laxixa, tá certo? Viu, Aninha? Eu quero ver se na semana que vem eu converso com o Laxixa, porque tem muita gente reclamando, dizendo, mas Aina, tudo bem, são feitos aí não sei quantos a recuperação de asfalto, e está sendo feito, eu vejo aqui no Jardim Harmonia, eu vejo em vários bairros de cidade, agora o pessoal está dizendo que está centrado apenas em alguns bairros nobres. Na periferia, essa situação não está chegando. Eu pergunto, será que está acontecendo isso mesmo? Olha, semana passada nós tivemos uma reclamação grave, não é, Luiz? Uma senhora lá no Vale do Sol que diz que há 4 anos tem um buraco ali na rua dela que realmente é insuportável. Já fizeram vários pedidos e ninguém tomou providência. E as queixas surgem de vários pontos da cidade, realmente. Nas últimas semanas tem aumentado. Eu quero até conversar com o Laxis para saber, né, qual é o critério que vem sendo adotado para se fazer aí exatamente essa pavimentação, tá certo?